Zelinho, 8 Renato, 7 Berg, técnico Abel. Botafogo tentando chegar pela esquerda com o Renato contra o Guto. Simbora o Renato, tá na área, hein? E agora, e o gol! Fogo nisso, Eloy! Aos 3 minutos de jogo, o Botafogo saiu fervendo para cima do Flamengo. Moser, inteiro no seu vídeo. Tirando o Leís, a volta do Renato. Fez a fita bonita em dois adversários. Alemão. Elinho. Cenário. Que linda bola para o Alemão. Se caprichar, tá aí o segundo. Bateu de longe. Pinho! Que jogada linda e que defesaço. Diga. Cristiano. Bateu mal. Estádio é um programa que trata com muito carinho o esporte amador do Brasil. Todos os sábados, à 1 da tarde, pela TVE, Canal 2, Rio de Janeiro. Estádio. Flamengo chegando pelo meio. Paulo Henrique tocando. É para ele mesmo, Paulo Henrique. Gilmar, deixou passar. Adílio está na área. Adílio, nas mãos do goleiro Luiz Carlos. É, tocou muito fraco o Adílio. Elinho. Tenta chegar com o Renato. Tomou o Guto a sobra do Jorginho com o Adílio. Andrade. Jorginho. Andrade. Adílio. Cabelo New Wave do Adílio. Paulo Henrique lá na ponta esquerda. Já ultrapassamos 10 minutos do primeiro tempo. Maracanã, Botafogo 1. Gol de Eloy, camisa 10, Flamengo 0. Tentando chegar o Adalberto. Tocou! E o gol! Decisão de Cristiano e Luiz Carlos. Fez apenas paredinha o Cristiano. O Adalberto tocou por baixo. E aos 10 minutos e meio empatou tudo no Maracanã. Adalberto é zagueiro, mas sabe o que é disso? É disso que o povo gosta. Paulo Henrique. E a falta feia, ganhou o lance, Paulo Henrique derrubado a meio metro do risco da grande área. Dali uma grande oportunidade para o Moser, hein? É, ele já está lá perto do lance, ali naquela posição, o Moser que sabe bater bem faltas ali. Está lá com a bola nas mãos. E quem está muito preocupado é o goleiro Luiz Carlos. Veja aí encostado na baliza, orientando a formação da barreira. Não tomou muita distância o Moser. Moser coloca, deu um susto no Luiz Carlos que ficou paradinho. É, bateu bem. TV, Canal 2, esporte para todos. Nesta segunda, 9:30 da noite, a beleza e a magia de uma civilização incomparável, o Império Inca. Flamengo voltando na esquerda com Moser, lindo lançamento para o Chiquinho. Para cima dele vai o Ademir. Chiquinho ganhou e cruzou na área. Toca com o peito, Eloy, na linha de fundo. Para o Berg fica difícil. Só poderia ser para o Elinho, que sofre uma marcação muito boa de Adalberto. O jogo, depois do empate, é favorável ao Flamengo. Flamengo se arranca com o Chiquinho. Adílio. Chega pelo meio. Gilmar está na área. E agora? Ah, Gilmar teve uma grande oportunidade. É, e o Abel abre os braços aqui, pedindo explicação à defesa. E agora o Alemão conversa com o Ademir, chama o Cristiano. Realmente tem uma avenida ali no meio. É, a trave das pernas do Cristiano não são legais, ele está reclamando bastante. A primeira não serviu, a terceira também não. É, culpar a chuteira nessa altura... Aí o Ademir se mandando pela esquerda.
Está na área, hein? Driblou o Guto e cruzou. Adalberto tirou de qualquer maneira. A sobra do Elinho. Ainda na boa. Cruzou bem aberto, buscando Berg. Como é que deixa o Berg com aquele tamaninho, Chirão? Cabecear no meio do Guto, Andrade, Jorginho, Moser, e o Filhol nem saiu. Esse defeito da defesa brasileira é que não se vê, por exemplo, numa defesa italiana. Vamos à italiana, que se tem visto aí com uma certa frequência, aos domingos, em transmissões pela TV. Não pode, um jogador que ele nem saltou. Ele praticamente deu a cabeçada para baixo e no meio de quatro adversários. Não pode. Olha o Flamengo, o gol chega bonito. Chiquinho acredita. Luiz Carlos saiu e furou. O gol tá vazio, Eider. É só caprichar, tá aí o segundo. Prendeu demais. Cruzou, Gilmar, Andrade, no corpo do Eloy e sai no fundo. O Flamengo pintou em cores muito vivas o seu segundo gol. Não teve tranquilidade, Januário, porque nesse momento, se tivesse um pouquinho de tranquilidade, marcaria o gol com a maior tranquilidade. E o técnico Abel fica desesperado aqui no túnel, enquanto os jogadores ficam desolados no campo também, porque poderia ter acontecido o segundo gol do Flamengo. E o Botafogo vai todo para a área do Flamengo. Eloy bota no meio. Tira Jorginho. A volta do Chiquinho. Se mandando pela esquerda. Ganhou do Cristiano Chiquinho. Se acreditar, pinta o segundo. Está na área, Chiquinho. É agora. Acabou se atrapalhando tudo. Agora, tenha paciência, não é a chuteira. O problema do Cristiano é o próprio Cristiano. Gilmar. Adílio. Limpou bonito. Jorginho. Eider. Andrade. Flamengo chega tocando. Vem pelo meio. Paulo Henrique. Tentou de longe, mal. Muito fraco. Moser. Adalberto. Veja lá na esquerda o Adalberto dominando. Foi no fundo e cruzou. Adílio. Tá aí, já cabe. Prendeu demais. Paulo Henrique. Bateu contra o corpo do Leís. Andrade na volta. Vira bonito na direita com o Jorginho. Tá chegando com perigo, hein? Cortou Rufino a sombra do Eloy. Berg. Já tomou o Jorginho. Só dá Flamengo. Fervendo em cima do Botafogo. Paulo Henrique. Rasga no meio. Gilmar. É agora. E gol! Gol do Flamengo. Eider. Quando o Gilmar atrapalhou, se acabou caindo. O Eider encheu o pé esquerdo. Quando ultrapassamos 40 minutos do primeiro tempo, Eider, o Flamengo vira-vira. Eider sabe que é disso que o povo gosta. Esse gol serviu para tranquilizar o técnico Zagallo, que a cada oportunidade perdida pelo Flamengo levantava os braços e sentava no banco. Tá aí o que você queria. Bola rolando no Maracanã, começa o segundo tempo de Flamengo e Botafogo. Placar do primeiro tempo, Flamengo 2, Adalberto e Eider. Botafogo 1, Eloy. Flamengo mudou, Sérgio de Bocage? Não, Januário, a mesma formação. E o Botafogo, Sebastião Pereira? Mudou. Entrou Baltazar com a camisa número 15, em lugar de Renato na equipe do Botafogo. O Renato que teve um estiramento na coxa direita. Aí a torcida do Botafogo, no intervalo, gritou o nome do Baltazar. Aí pediu o Baltazar e o Baltazar está no campo. Daí a bola na área, Chiquinho, e o gol! Adílio! Na cabeçada do Chiquinho, Adílio mergulhou, colocou no canto esquerdo do goleiro Luiz Carlos. A 50 segundos do segundo tempo. 50 segundos cravados, Adílio faz o terceiro, porque sabe que é disso. É disso que o povo gosta. O gol de número 24 do Flamengo, que passa a ser o ataque mais positivo da Taça de Ouro e o terceiro do Adílio na competição.
Gilmar. Aí Paulo Henrique. Adalberto. Andrade. Paulo Henrique. Enganou bem o Ademir. Adalberto. Paulo Henrique. Aí o Chiquinho tá na área. E agora Gilmar. Nossa senhora. Botafogo tem pressa. Corre atrás de um prejuízo enorme. Berg Baltazar na esquerda. Deixou o Guto para trás e cruzou na área. Toca de qualquer maneira. É, o Baltazar e o Elinho pedindo que o José Roberto Reis marcasse um pênalti, já que ele foi empurrado ali e caiu. Mas ele disse que não houve nada. Marcou o primeiro escanteio do segundo tempo. Escanteio. Josimar recebendo ao lado da área. Leis. Só o susto no Pilhol. Ué, deu de presente pro Baltazar. Tira bem o Guto. Jorginho. Gilmar. Lançamento é longo pro Matinho na esquerda. Chegando contra Josimar. Se passar é fogo, hein? Está no bico da grande área o Adílio. Vai direto. É do Luiz Carlos. Tirol, eu acho que o torcedor do Botafogo a esta altura deve estar se perguntando. Qual é a função do Ademir no campo? Eu não sei. Guto trabalhando na direita. Jorginho. Guto. Vamos com o Filhol que fica inteiro no seu vídeo. Aí você vê o banco do Botafogo. Abel, camisa amarela, meio desolado. Pensativo, Zagallo. Gostando dos 3-1. Adalberto, passou bonito. Está na área. Capricha que agora vai. Bateu, Chiquinho. E o gol! Acredite se quiser, foi ele quem fez o quarto gol do Flamengo numa jogada maravilhosa do Adalberto. Chiquinho 9, ele faz poucos, mas sabe que é disso. É disso que o povo gosta. Os abraços do time do Flamengo foram todos divididos entre Chiquinho, o autor do gol, e o Adalberto, que realmente tem um passe primoroso. Novamente o Adalberto cumprimentado por todos. Uma jogada brilhante do jogador mais importante no campo hoje, que é o Adalberto. Mas olha aí, 296 milhões, 237 mil cruzeiros, 68.734 pagantes. Um público bem razoável para Flamengo e Botafogo. Tonário. Diga. Ao lado do Mozart, vai dar para voltar, Mozart? Já estou voltando, meu irmão. Já está voltando, com o dedo cheio de esparadrapo, para evitar as câimbras que ele estava sentindo. Flamengo ganha de 4, acha pouco e busca mais um. Olha o Gilmar, de direita! Luiz Carlos pegou no susto. Que facilidade! Olha o Baltazar sendo lançado. Está jogando fácil o Adalberto. Paulo Henrique, Adalberto já se mandou. Andrade. Tentou Paulo Henrique na área. Tá aí agora. Tá aí o quinto. Deu nas mãos do Luiz Carlos. O Gilmar estava solto no meio. Tinha Gilmar, tinha o Weider, o Adílio. E ele tentou o Chiquinho, que estava atrás do goleiro do Botafogo. Alemão, Eloy. Elinho pediu, recebeu na direita. Caprichou no cruzamento, botou no meio. Eloy. Tira o Guto. Completa o Andrade. Na dividida.
Ganha o Botafogo, Elinho. Eloy. Baltazar. Alemão, ainda cabe. Ah, chegou por trás, bateu na carteira o Andrade. Está caído o Elinho, hein? Eloy. Puxa o contra-ataque Vadilho pelo time do Flamengo. Chiquinho. Paulo Henrique está solto na esquerda. Bola para ele. Chiquinho. Antônio Carlos. Vai para a linha de fundo, Antônio Carlos, passa bonito. Quando entrava na área, foi derrubado. Eloy cobra falta, Baltazar de cabeça, foi no fundo. Faltou um pouquinho de atenção agora para a defesa do Flamengo. E a torcida do Botafogo festejou o gol, porque a rede balançou, só que pelo lado de fora. É, o técnico Abel pedindo uma marcação na intermediária. Na esquerda, Adílio. Agora Adalberto. Paulo Henrique. Adalberto. Gilmar de primeira no canto. Que susto, hein, Luiz Carlos. E o goleiro do Botafogo fica pagando para sua defesa. E o Flamengo tem um jogo tão fácil, a sua superioridade é tão grande, o passeio é tão esmagador, que aquela tática do contra-ataque funcionou para o quarto gol, e a partir daí o Flamengo domina o campo. Olha só, está tocando a bola, fazendo o que quer do Botafogo. Uma partida irrepreensível desse time, apesar de tantos desfalques. A torcida do Botafogo aí, tá indo embora. Tá indo embora, todo mundo, exatamente isso que eu ia registrar. A torcida do Botafogo toda agora, deixando o Maracanã. E a torcida do Flamengo deita e rola. Cantando parabéns pra você e tal. Elinho. Alemão. Bateu na cabeça do Moser, enganou o Pignol, mas a bola acabou saindo, é córner. Botou na área, Eloy subiu. Tirou Moser, depois da cabeçada do Leis. Olha o contra-ataque do Flamengo, Paulo Henrique. Paulo Henrique ainda. Cutucado, derrubado pelo Antônio Carlos, é falta. E briga o Antônio Carlos, discute com o Ademir. O Moser vai chegando na cobrança, mas o Gilmar pediu para bater esta. O Paulo Henrique fica sentindo a pancada por trás e o árbitro pede a presença da máquina. O Botafogo fez uma grande partida contra o São Paulo, uma grande partida contra o Internacional. Começa bem o jogo aqui no Maracanã e agora, pelo ultrapassamos 35 minutos do segundo tempo, está sendo goleado pelo Flamengo 4-1. É o Moser. 5 na barreira. Moser. Que susto, hein, Luiz Carlos. E o goleirão do Botafogo ainda escorregou. E de repente aparece no Maracanã com o gás todo, com a torcida toda a seu favor. E faz uma partida medíocre. Medíocre também pelos acertos do Flamengo. Parece que esse é o time titular do Flamengo, que aí eles não estão, que o Bebeto, o Leandro, o Marquinhos são reservas. Um ataque, a verdade é. Alteração no time do Flamengo, saiu Paulo Henrique, número 11, para a entrada de Adilson, número 15. Cristiano responde, Gilmar com Adilson, Andrade. Adalberto. O Adilson na boa, hein? Chegando o Flamengo pela esquerda, querendo o quinto. Bota no meio. Perde Eider sozinho de frente pro crime. Não só ele, ele reclamou muito da bola perdida, mas o Luiz Carlos ficou uma arara com toda a sua defesa. Adalberto pede para ser substituído. E o Zagallo ri para ele e diz, mas você também? Alemão. Ademir. Leis.
Aí o toque do jogador Eloy, a defesa de Pirol. Jorginho. Também dá tudo certo. Quando o Jorginho faz a jogada errada, a bola volta no pé dele. Semed Alagoas, Semed Imperatriz no Maranhão. Semed Campo Grande no Mato Grosso do Sul. Quando agora o supervisor Américo Faria pede um saco. Aí eu perguntei para quem, ele disse pro Botafogo levar os quatro para casa. Ah, o Américo Faria tá virando gozador também, né? Gilmar, Andrade, Adílio, a torcida grita, olé. E o Flamengo no toque vai chegando querendo o quinto. Eider, Gilmar, é agora Gilmar. Fez a finta, tocou, Luiz Carlos defendeu, voltou Adílio. Ainda cabe, só caprichar. Jorginho passou pedindo e recebeu. Tá na área, bateu, Chiquinho subiu. Leis, nossa senhora. Luiz Carlos pegou. É, para a sorte do goleiro do Botafogo, o Gilmar também não esperava o erro do zagueiro do Botafogo, do Leiz. Aí o Luiz Carlos teve tempo de se recuperar. E o Flamengo volta, querendo mais. Jorginho. Guto. Moser. Guto. A cada toque na bola que dá o time do time do Flamengo, o grito de olé. Filhão. Com Adalberto na esquerda. Tirou 43 minutos e meio. Já, já. De um pouquinho teremos o final do jogo. Primeiro pode pintar o quinto. Adalberto driblou o goleiro. Tá aí a chance. Bateu e o gol. Adalberto para o Flamengo, ele que começou a goleada, finaliza também aos 44, Adalberto número 5, faz o seu segundo no massacre, ele sabe que é disso que o povo gosta. E o técnico Zagallo gritando para seus jogadores que ainda faltam 2 minutos para o jogo terminar. Temos apenas 43. Essa garotada do Flamengo hoje deu uma aula de futebol, de disciplina tática, de eficiência técnica. Eu não sei quem destacar, a não ser o Adalberto, que foi... não se pode dar mais de 10, mas 10 também mereceriam. O Adílio, o Paulo Henrique, enquanto esteve em campo... Gilmar jogou muito bem, a garotada do Flamengo esbanjou futebol, categoria, raça, tudo, e esses 5-1, o quinto gol já estava pintando há muito tempo, o Botafogo poderia até ter saído aí perdendo de 6, que é um placar clássico nas gozações entre as duas torcidas. Realmente uma belíssima vitória, o Botafogo não sei de onde vai tirar força física e moral para se recuperar e ainda conseguir uma vaga para a segunda fase da Taça de Ouro. É a opinião final do comentarista Aquiles Chirol sobre a vitória do Flamengo, goleada contra o Botafogo, 5-1. E acha pouco, hein? Quero o sexto. E no banco o técnico Zagallo bastante tranquilo. Adílio. Chega pelo meio, Adílio. Gilmar está impedido. Está impedido o Gilmar. Está valendo o lance. Andrade. Andrade, olha aí o sexto, Andrade, Luiz Carlos, voltou, e o gol! Goleada! Gilmar! Luiz Carlos fez o que pôde, a galera chega à loucura no Maracanã, Gilmar aos 46, faz o sexto gol e nem temos nova saída. Termina o jogo, 6-1, o Flamengo massacrou o Botafogo. Januário, diga. Ao lado do Zagallo, esperava tanto, Zagallo? Não, eu não esperava tanto. Apenas o papel higiênico e a tática do Flamengo foi rabo de vaca.